com muita alegria que estou mais uma vez aqui na Chapéus pra Lana com meu grande amigo Donizete. Tudo bem, amigo? Tudo bem, tudo bem. Para nós que é uma satisfação estar recebendo vocês aqui mais uma vez para uma conversa, para falar um pouco da Pra Lana e do filme, né, que vocês estão por lançar. É verdade. Inclusive, vejam só que maravilha, que bênção de Deus. Esses são os chapéus que farão parte do novo filme A Heroína Virginia Lully, filme este dirigido e produzido pelo cineasta Carlos Dias, que contará, ou melhor, continuará a história em homenagem ao nosso herói e rei do entretenimento, meu padrinho Beto Carreiro. Amigo, agora com os chapéus para Lana, que farão parte do filme, eu gostaria que você comentasse esta grande importância de realmente vocês estarem apoiando mais uma vez a cultura do nosso país. Sim, é com satisfação novamente que a gente prestigia, né, um grande ícone do country, do chapéu, do rodeio, que é o Beto Carreiro. Então é satisfatório para a gente está junto e vamos fazer o que for possível para colaborar. Obrigado, meu amigo. Fico muito feliz pelo apoio de vocês. Apoio este de tantos e tantos anos. E claro, esses chapéus deixarão todos os personagens deste filme fantástico ainda mais especial. Aproveito, amigo, para te presentear também o primeiro presente muito especial, tudo a ver com vocês, que é o chaveirinho personalizado Virginia Lully de Beto Carreiro, produzido pela Star Country, empresa essa que a sua criação aconteceu graças à amizade do meu padrinho Beto Carreiro com o Enio. Então, amigo, este é seu primeiro presente, tudo a ver com a Pra Lana, o chapéuzinho. Aqui eu irei abrir, tomarei essa liberdade, porque eu sou assim mesmo, um pouquinho cara de pau. Essa daqui, a camisa que faz parte da minha grife, tendo a foto do nosso inesquecível cowboy. E claro, eu também, para você, meu amigo, com muito carinho. E bela camisa. Viu só que incrível? Muito bacana. E aqui a nova edição da revista O Mundo do Cinema, que traz Donizete na capa e uma matéria especial. Deixa eu encontrar onde você está. Olha só, amigo. Uma matéria tendo a foto também dessa fábrica que produz materiais de qualidade, alto nível e entrega o mais rápido que vocês possam imaginar. Então eu recomendo para vocês a melhor fábrica de chapéus da América do Sul e, por que não, de todo o mundo. Nossa, muito obrigado. É uma satisfação para a gente estar participando também aqui na revista, né? Da última vez que vocês estiveram por aqui. E com certeza, né, esperamos recebê-los aqui sempre, né, e conhecer as novidades, os lançamentos que a toda temporada a gente tem para oferecer para o mercado. Ah, amigo, mas antes de finalizarmos a entrevista, hoje eu quero te fazer um pedido diferente. Não é chapéu dessa vez. Eu quero que da próxima vez que eu estiver aqui, você realize um grande sonho meu. Será que é possível? Sim, podemos. Vamos fazer o possível para atender. O meu grande sonho e objetivo, devido todos esses anos que vocês apoiam o meu trabalho, da minha família, e também respeitam a memória do meu padrinho Beto Carreiro, eu gostaria muito de conhecer e colocar na capa da revista a nossa competente Riva. Para mim será uma alegria imensa. Então estou pedindo para o Donizete, mas eu sei que você está nos assistindo neste momento. Eu espero ter este privilégio de conhecê-la e parabenizá-la pessoalmente
pelo trabalho de excelência que você e toda a equipe exercem durante todos estes anos. Sim, a Riva é a nossa diretora, sempre à frente de todos os negócios e desenvolvimentos e da empresa de uma forma geral. Vamos organizar sim para você estar conhecendo com ela. Maravilha, ficarei muito feliz. Amigo, hoje eu vim com uma roupa toda diferente que pertenceu ao meu padrinho Beto Carreiro, que foi uma participação muito especial no filme Os Trapalhões no Reino da Fantasia. E eu finalizo essa entrevista muito especial com este trecho. Vamos assistir agora o meu padrinho Beto Carreiro no filme Os Trapalhões no Reino da Fantasia. Até mais, meu amigo Paulo Roberto. Ah, não esqueci não, hein? Seu chapéu tá aqui no meio, que fará parte do novo filme. Vamos lá. Vamos. Nosso herói é um vaqueiro, na mão leva sempre um chicote, o símbolo de um justiceiro. Senhoras e senhores, neste momento damos início ao desfile de índios. Cowboys, muita ação! Este show será apresentado especialmente para os empresários americanos que se encontram aqui presentes. Vocês vão se emocionar com o número fabuloso dos índios comanches e seus laços de fogo! E atenção, senhores convidados, porque dentro de alguns instantes daremos início a este espetacular show!